1911 na sequência MTB que nós. Tá lá na frente, descobrindo o primeiro caminho aí. Ele acredita ali 70, Rafael vira no primeiro lugar de segunda. Vamos ver onde que está. Só desastre. O primeiro, o terceiro, o quarto, o outro, o patrão. Aí o Rafael vira no primeiro colocado, com a placa número 70. Número 20 fica ali na sequência, o Wesley. Tá aí 70, aí é o Rafael Miranda, Weston Souza, de Pirapora, Chulé, Luiz Fernando, João Martins.